Olá pessoal, aqui quem fala é Cis Costa e hoje eu vou mostrar para vocês a instalação desse corrimão nessa escada de 17 degraus. Acompanhe o vídeo até o final, vocês vão acompanhar o passo a passo. Ele está de 90 até o topo aí, né? Ele encaixa até a base, né? Aí eu tô É indo isso. umas peças aí. Eu acho que aqui tá bom, né? Tá. Pra não ficar muito baixo, né? Não, vamos seguir com. Dentro da norma aqui, a norma aqui em São Paulo é de 80 a 92. Então tá dentro. Pega um negócio pra gente bater aqui. Aqui em madeira, você marcou ali o. Dividiu, né? Aqui? É. Você Eu joguei jogou. 12 aqui. 12. Já também tá dando 12. Essa ponta é mais importante, tá mais. Um pouco maior por causa do. Engadeira aqui, entendeu? Show. Não, o que que sentou essa extensão aqui? Não, vou pegar da extensão aqui. Carlos, aqui faz muita diferença quando não é concreto, quando é tijolinho. Faz. Você tem que mudar a estratégia, né? E aí fica ruim. Às vezes, quando é tijolinho, a gente tem que jogar um compound lá dentro. Que aí a bucha de aço segura bem. Pra Mas segurar. quando é concreto assim, não, a bucha de aço aí segura bem, né? Então, pessoal, uma dica importante aqui, ó. A bucha de aço tá ali. Essas aqui são as barras de alumínio, 6 metros, tubular. Aqui já estamos cortando. Então aqui no centro ele vai ser fixado com uma bucha de aço e o parafuso. Tem essas opções aqui lateral. Muitas pessoas preferem colocar essa aqui e não coloca aqui no centro. Mas o principal é essa aqui, centralizador da peça, até pela firmeza que vai dar na estrutura da instalação. Por completo. Sai peça. Consegui
aqui a bucha central, bucha de aço. Agora instalou o primeiro e o último. Puxa a linha para fazer o gabarito. Olha a linha. Esse aqui o parafuso quebrou. Agora nós vamos tentar tirar o parafuso para utilizar o mesmo furo. Quando a escada é vazada, vamos fazer outro furo aqui para evitar de trincar essa pedra aqui. Até a borda da bucha ela vai servir como fortalecer aí o outro furo. Olha o perigo. Se eu levantar, você deve ter sido. Uhum. O alicatezinho de bico. Esse aqui nós conseguimos aproveitar o mesmo furo. Quando quebrou a broca, ele pegou na outra peça que já estava dentro do primeiro furo e acabou ajudando para sair. Apoia dentro aí. Nesse do terceiro não tá não. Nesse aqui? Só aqui, né? Uhum. E o outro aqui. Chegou primeiro. E agora, Carlos, vai cortar os pedaços aqui. Vou cortar agora. Tchau. Esse aqui, como é o primeiro da fila, a gente vai furar esses quatro aqui para fixar melhor. Aqui já furou, agora colocar as buchas e depois os parafusos. Oi?
Já vou limpar aí pra não sujar a escada. Pode limpar. Está tomando forma já. Como é que eu coloco o de cima aí? Já vi que eu quero cortar. Agora é só alinhar. Repetar. Pegou lá em cima. E a gente vai deixar passando o tubo 10 centímetros. Agora alinhar, rebitar. Então a barra aqui nós vamos deixar com 5 metros e meio. 5 metros e... metros e 50 centímetros. Até vai ficar aqui para baixo. Aquele degrau está um pouquinho para baixo, viu? Não é melhor você pegar um pé maior pra ir? Deu tudo? Eu acho que você vai ter que cortar um pouquinho. Aí tá com quanto, Carlos? 12. 12 lá em cima com 10 aí, né, Henrique? Aqui passou lá, passou quase 18. Vê se tá bom. 14. Aqui. Então desce mais pra cá um pouco, porque se caso precisar de cortar, aqui é mais fácil pra cortar. Não, deixa eu ver. Passar aí, chegando. Agora arrebentar agora.
Fechou direitinho. Então aqui já feitos arrebites. Os demais todos também. Agora por fora só pra fechar bem aqui esses. Por fora não. Agora essas mais finas para preencher os espaços. Carlão, aí o que, que você tá fazendo aí, só pra entender? Aqui onde eu vou depois furar, pra colocar as pecinhas pra entrar esse tubo, né? Então, pessoal, aqui ó, só pra... Os mais finos vão agora passar a preencher esse espaço. Aí tem uma medida padrão ali, Carlos? É... Não, aqui nós vamos conferindo aqui pra ficar, ver se fica mais ou menos o mesmo tamanho, né? Beleza. Vai. Então as peças já vêm de fábrica assim, agora é só tá para fazer a montagem aqui. Fez o gabarito já das marcações, o Henrique tá ali soltando as peças. Lá pro lado da Paulista, lá em São Luís, não? Mais aí? Não é folga. Agora uma coisa que eu fico vendo. Peça aí que você está colocando, antes não tinha, você tinha que fazer tudo na mão. Tudo na mão. Hoje é tudo mais hoje fácil. É tudo mais prático, né? Olha, articulado ainda, você... É, dá o grau, né? Dá o grau para qual lado que vai receber. Para testar. Fizeram tudo na mão. Pode subir. Eu sou mais vara. Thank you.
Esse é o que acha, meu irmão? Ele tem um gabarito para demarcar aí os espaçamentos. Cortando agora as barras finais agora. O acabamento, só encaixar, fácil de manusear. Chegou a hora de agora fazer as fixações com os arrebites. Thank you.
Essa aqui é a barra de apoio que vai ficar fixado na parede. Cortar 5,50 da mesmo alinhamento aí da escada. Essa barra aqui, olha, tem um lado chato, que é o lado que vai na parede, isso aqui. O lado que vai para a parede, né, Carlos? Onde vai os... É. Os parafusos. Vai na parede. Isso aqui são os suportes. Vai fixar na parede. Aí você tá dando espaçamento de quanto, Carlão? Eu tô jogando um aqui pra ver se... Um metro. É. É, um metro já fica firme. Baixa pra 90, vamos lá. Olha aí. Pode baixar. Aí. Então. O que você acha? Tava. Olha aqui.
gás. Olha aí, como não, ficou. Tá aqui, ó. Veja só. Tomando a latinha, né? Bacana. Não, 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 porque é muito bom, 50 quilômetros. Quem gostou desse vídeo, dê um joinha, inscreva-se no canal, compartilhe com seus amigos. Forte abraço, fiquem com Deus. E até o próximo vídeo.